Secretário de Estado Hatol Yahira Kneha foi halo estabelecimento bombeiros e posto Ainaro Vila, município Ainaro. Alexandrino Hateteng estabelecimento equipa bombeiros e município refere a to ajuda o povo Ainaro, Liliu Banhira Hetan desastre ka incidente. Olá, bele haredit ba Ainaro, mai behal ten hareba município Sanolo Resin. E município Bara ka Ainaro hoje estabelece bombeiros, orçamento 2019 nian. E tina ne atu loketan bombeiros e hermera, namos bombeiros e manatutu. E tina noi natu loke bombeiros e ha liksa, par 13 municípios pela remata ona bombeiros. Rosine, secretário de Estado de Proteção Civil, se ia tam programa ira atu halo infraestrutura. O ensarradia uma, edifício bombeiros nia, edifício de NSPP nia, desastres naturais nia, nomos prevenção conflitos ninian. E a plano para 2020 ninian, mai be processo orçamento sumba, mai be esperança na fata em cada tempo para se a mudança para a política para que continua a manter o programa, plano, nevem aqui está planeia tiona. Representa a autoridade do município Ainaro, Beni Manuel de Arrauzo Hateten, presença equipa bombeiros e o município Ainaro, atu salva a comunidade Sira Banhira Hetan, incidente Roma. O presença bombeiros negene, bele acmanda tebes, autoridade Sira Houto, comunidade Sira Houto, atu ne bele coopera moto, o parte instituição tudo para bele, for atendimento, for salvação da comunidade Sira. Tamba, durante ne, aita Ainaro, às vezes esta situação será sanita, bele halua tida. Anessa, ema, aihan uma gao ema taraan munu da halai munu ambara inaru ita label halu batida so bombeiros mo bele aten situasaun sira sane alende ne comandante interino bombeiros Lucas Martins Ateten maski hau facilidade la suficiente mai be la fo impacto ba bombeiros nia serviço comandante ne garante se la serviço mesa que se coopera ho direção nacional de segurança no proteção patrimônio público no autoridade local. Que para mim, mais que a cidade suficiente para mim, né, lá sai essa dificuldade para mim, mas para mim pronto. A mim continua a manter o meu profissionalismo, né, a minha, horas na edição. A mim pronto, coopera a instituição de todo, né, o município Ainaro, no nosso, onde é membro de ser a hoje, de NSPP. A tu, né, a mim bem coopera muito, a tu, né, a situação, bem, seremos a mim pronto para te falar o município Ainaro. E aí a esperança que eu tenho pronto a te falar. Se ela bem carga, a mim coopera, se vê ser sincero. Por exemplo, essa manufagem e aí leu. Total orçamento neve aloca para estabelecimento, equipa bombeiros e município Ainaro, Hamutu Krim Atu Situ. Depois cerimônia entrega equipamento, equipa bombeiros Ainaro, composto Husi Emanaihat, Hatudu Atração Conaba Oinsa Atu Atende Incêndio e a comunidade Nialet. Lamberto da Silva, Ziemen.